Indicação número 19, 2020, de autoria do vereador Felipe Laudade, que vem solicitar ao Executivo que envie para a Câmara Municipal o balancete referente a todos os gastos com a execução do Carnaval do ano 2020, Guarafolia 2020. Nós não podemos deixar que aconteça o que vem acontecendo no Carnaval de Guaranésia nos últimos anos, que é uma total falta de respeito e seriedade da empresa que coloca o som no Carnaval para com os munícipes, para com os políticos da cidade, para com a administração pública e a Secretaria de Cultura. Primeiro, que a empresa que ganha o serviço sequer tem o som. Ela terceiriza o som, o que é vedado numa licitação, não é isso, doutor? Terceirização é vedada. Propositalmente, eu fiz uma pesquisa no Facebook hoje pela manhã, perguntando à população como foi o Carnaval de Guaranésia. 99% gostou e 100% reclamou do som. Estava muito bom, mas o som estava uma porcaria. Segurança estava boa, mas o som estava uma porcaria. A infraestrutura estava boa, o que não estava, porque acabou de cair uma tenda aqui na praça, e essa tenda, por coincidência, é da mesma empresa que prestou o serviço de som em Guaranésia. Então, independente de polêmica, independente de querer criticar ou elogiar, eu, no meu entendimento, acho que o Carnaval foi muito bom, o pessoal gostou, mas o som é a mola mestra do Carnaval. Sem som não há diversão. É como a moça comentou no post, na hora que falava todo mundo sai do chão, ninguém saía do chão, porque ninguém escutava o cantor falar todo mundo sai do chão, com exceção daquelas pessoas que estavam em frente ao palco. Então, um desrespeito com a cidade. É levar dinheiro nosso, dinheiro suado do cidadão guaranesiano que paga seus impostos, que poderia estar sendo investido, como outras cidades não fizeram carnaval em outras áreas. Aqui priorizou o carnaval, acho que tem que ter sim, o cidadão também precisa de festa, precisa de lazer, assim como precisa de saúde e educação, mas tem que ser festa de qualidade. Não pode deixar um cara desse vir aqui fazer o que quer e bem entender e a gente ainda pagar o cara.